espírito em um vale totalmente sem vida. Deus queria me mostrar ali sua força e seu poder. Mas aquele vale estava cheio, cheio de um exército sem vida, simplesmente ossos secos. E Deus me fez andar ali. E o grande Deus me perguntou: qual desses ossos reviver? Naquele instante eu respondi: Senhor, tu sabes. Então me disse, profetizando: para esses ossos reviver, profetizei segundo a ordem do Senhor. E enquanto eu profetizava, um rebuliço aconteceu. Ossos com ossos se juntaram, obedecendo a voz de Deus. E agora eu profetizo aqui e sei que Deus vai operar. Sei que o vento do Espírito irá soprar e um grande rebuliço vai acontecer. Quem está morto, sei que o grande Deus vai fazer reviver. Deus me perguntou: pode esses ossos reviver? Naquele instante eu respondi: Senhor, tu sabes. Então me disse: profetiza para esses ossos reviver. Eu profetizei segundo a ordem do Senhor. Enquanto eu profetizava, o rebuliço aconteceu. Ossos com ossos se juntaram, obedecendo a voz de Deus. E agora eu profetizo aqui e sei que Deus vai operar. Sei que o vento do Espírito irá soprar e um grande rebuliço vai acontecer. Quem está morto, sei que o grande Deus vai fazer reviver. Quem está morto, sei que o grande Deus vai fazer reviver.